Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Naquele tempo, houve uma festa dos judeus e Jesus foi para Jerusalém. Existe em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina com 5 pórticos, chamada de Betesda em hebraico. Muitos doentes ficavam ali deitados, cegos, coxos e paralíticos. Aí se encontrava um homem que estava doente, havia 38 anos. Jesus viu o homem deitado e, sabendo que estava doente há tanto tempo, disse-lhe: "Queres ficar curado?" O doente respondeu: "Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água é agitada. Quando estou chegando, outro entra na minha frente." Jesus disse: "Levanta-te, pega a tua cama e anda." Bem, meus irmãos, Jesus gosta dos lugares onde existe a dor humana. Jesus tem preferência por lugares onde existe o sofrimento. O sofrimento atrai a compaixão de Jesus e a misericórdia de Jesus. Isso diz muito para nós. Se você está passando por um sofrimento, se você está passando por uma situação de dor, seja ela física, emocional, psicológica, Jesus está muito perto de você, porque ele era atraído sempre pelo sofrimento humano. Muito diferente de nós, né? Que às vezes mantemos a distância de segurança, da indiferença em relação aos problemas das pessoas, ao sofrimento das pessoas. E isso, nosso coração precisa se converter tanto. Mas o Senhor, ele se aproxima de quem o invoca, de quem se encontra no meio do sofrimento e da tribulação. O personagem de hoje está à beira desta piscina, esse lugar de graça, onde acontecia um fenômeno muito particular, o anjo do Senhor que agitava aquela água, e o primeiro que entrasse era agraciado. Era uma espécie de uma loteria, né? Uma mega sena, porque era a única pessoa privilegiada. Agora nós podemos mergulhar a nossa vida em Jesus. Jesus é esta piscina em que o Espírito agita esta água constantemente e nós podemos mergulhar todos os dias nele, a todo momento da nossa vida, e também receber dele as suas graças. Aparece esse homem que há 38 anos estava sofrendo de uma enfermidade, né? 38 anos na palavra de Deus é quase uma geração, 40 anos era uma geração. Veja, esse homem passou praticamente a sua vida inteira experimentando o sofrimento. Mas uma coisa aqui é interessante, parece que esse homem já havia se identificado com a sua doença. Esse homem já havia de tal modo se identificado com a sua doença que foi necessário Jesus fazer uma pergunta. Pare e pense um pouco. Alguém sofrendo 38 anos de uma enfermidade, será que não queria ser curado? É óbvio que essa pessoa queria a cura. Mas por que Jesus faz essa pergunta? Queres ficar curado? Porque aquele homem já havia sepultado dentro dele o desejo da vida. Aquele homem já estava morto em vida, porque ele estava imóvel, ele estava parado na sua enfermidade. E Jesus precisava tocar de novo no desejo daquele homem de viver. Jesus precisava ir dentro, não era só a cura física que aquele homem precisava, mas Jesus precisava curar o interior daquele homem, precisava curar o desejo de vida no coração daquele homem. Tanto que ele diz: "Senhor, ninguém me ajuda quando a água é agitada. Eu chego sempre atrasado." Veja, uma pessoa que está sempre chegando atrasado na vida, que está sempre atrás. E aí Jesus reconhece que aquele homem precisava se mover aqui dentro. É essa a cura que Jesus precisa fazer em nós. Porque muitas vezes nós nos fixamos, né, com todo respeito, né, nos fixamos nas curas físicas e nos esquecemos da cura mais importante, que é a cura do coração. Aqui dentro não pode ficar nada paralisado. Por isso Jesus diz: "Levanta-te, pega a tua cama e anda." Alguém que escutou por 38 anos, né? Alguém já entrou na piscina, já acabou a graça, já terminou. Agora escuta, pega a tua cama e anda, vai para a tua casa. É a salvação que chega na vida desse homem, é a voz de Cristo que chega também na minha vida e na sua vida, dizendo: "Levanta-te, pega a tua cama e anda." Sobre todos vós desça a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.